Olá, meus amigos, sou Esper, eu espero que vocês estejam bem. Eu estou fazendo esse vídeo para lhes mostrar uma atividade que algumas pessoas fazem nos Estados Unidos e muitos outros países no mundo: acender um fogo. Como vocês estão vendo, o inverno é frio, às vezes bem cinza e escuro. Primeiro, eu vou preparar madeira. Aqui eu estou usando um axe, machado. Também chama-se um malho. Essa atividade se diz splitting wood, dividindo madeira, ou cutting wood, cortando madeira, ou chopping wood. E assim temos pedaços maiores. Mas eles são bem difíceis para encender, então se precisa de outras coisas também. Aqui são kindling, que no Brasil, no português, talvez é gravetos, os galhos e ramos, as partes pequenas, e aqui as cortes da madeira mesma. E antes do kindling, preciso tinder. Sim, tinder, essas substâncias bem leve, bem seca, bem inflamáveis. Isso é o que se precisa para começar o fogo. Eu estou usando um fósforo aqui, mas outras pessoas usam um isqueiro ou acendedor. Mas quando o tinder e o kindling estão preparados o suficiente, basicamente só se precisa de um fósforo só. E como podem ver, o fogo está crescendo. The fire is growing. Ou seja, o fogo está espalhando. The fire is spreading. E aqui o fogo já começa a ser bem agradável. É muito quente, claro, e faz barulhinhos gostosos. Também um cheiro gostoso. Muitas pessoas gostam desse cheiro. As chamas têm muita energia, dançam, brilham, faz luz quando o mundo fica escuro. E claro, o calor, para evitar o grande frio do inverno da América do Norte. Mas ter o fogo na lareira é uma atividade, porque se tem que cuidar do fogo, tem que take care of the fire, ou tend to the fire. Tend to the fire. Que tipo atender, cuidar do fogo. Porque tem que manter as chamas, manter a madeira, colocar novos pedaços. E aqui, quando o fogo fica maior, pode colocar esses pedaços cortados aos pedaços maiores. Eles duram mais longo, bem mais longo. E aqui continua cuidando, porque tem umas faíscas, as brasas que saltam. Eu gosto tanto de ter um fogo na lareira. É uma delícia. É quentinho, relaxante. Está muito bem para ler um livro, escrever, escutar música, ou bate um papo com amigos ou família. E muitas crianças, bem, adultos também, gostam de assar marshmallows. Roast marshmallows. Obrigado por assistir. Quando o Brasil fica bem quente e aqui fica bem frio. Eu adoro fazer esse processo de cuidar um fogo. É gratificante e traz sentimentos calorosos, um pouco de alegria e energia durante o inverno longo.